Os pilotos que aguardam no grid estão prontos para ir de frente para a pista. Thank you.
os pilotos e seus carros se preparam para a corrida que vem pela frente. Total de tempo foi de 1 segundo e meio.
penalidade total de tempo foi de 2 segundos. Volta final, você consegue. Total de tempo foi de 2 segundos e meio.